Meu Deus! Olha a bagunça que tá aqui, família. Mas olha o que tem ali também. Nossa! Família, isso daqui é um mochinha. Que mochila, Lu! Come rato! Família, aqui é um come-rato? É? É GT, pô, GT. GT, pô, ah tá. Come rato, né? Falar mochinha, rapaziada, olha o pipa que eu fiz. Se Muito brabo, quiserem muito ver esse brabo. pipa aí, tá lá no canal do Vai Júnior, lá, né, o Júnior? passa lá. Vamos ver o vidião Esquece, que família. ficou da hora demais esse pipa aí. E é o seguinte, colei aqui na casa dele, já fiz uma bagunça aqui, entendeu? Nós vamos aprontar hoje aqui, rapaziada, ó. A gente vai fazer um pipa, entendeu? Vou mostrar do zero, mano. Se você não sabe fazer pipa, você vai aprender nesse vídeo. Vou mostrar aqui o que você precisa, o passo a passo, beleza? Então, se você é novo, tá chegando agora, não me conhece, seja muito mais que bem-vindo. Te convido a deixar aquele likezão pra gente bater 5 mil likes nesse vídeo. Se você gosta de vídeo assim, você comenta bastante, beleza? Não esquece de se inscrever aqui no canal pra gente bater 600 mil inscritos aí, beleza? É muito importante a sua inscrição, que o YouTube entende que vocês estão gostando dos vídeos e vão mandar para outras pessoas, beleza? E ativa as notificações, porque, ó, se tiver muito like, muito comentário, a gente vai estar postando 3 vídeos no dia aí, beleza? Então, ó, que vocês vão estar precisando. Você sabe fazer pipa, não, né? Já, você já viu no É, vídeo. já vi, Mas você pô. tá aprendendo, já Tô tá aprendendo, tô aprendendo. aprendendo, tô É isso, aprendendo. família, ó. Essa maçãzinha aqui já tava pronta aqui. O Júnior vai estar fazendo pipa pra ele aí no canal dele Tá lá, quem fazendo quiser aprender. top. Vocês vão aprender comigo, vocês vão. Eu já fiz o quê, família? Peguei as armaçãozinhas aqui, ó. As varetas. Peguei 2 varetas de madeira e peguei uma de fibra pra gente estar fazendo aqui o nosso pipa. Entendeu? Eu vou estar fazendo um pipa roxo, com preto e uns detalhes de plástico, mano, transparente, ó. Eu vou deixar aqui. É meio verde, né? É, meio verdinho, rapaziada. E, mano, você já comenta aí se vocês sabem fazer pipa ou não, porque se não sabe, vai aprender agora, beleza, rapaziada? Já vou começar fazendo a armação aqui. O Júnior vai estar gravando pra gente aqui rápido, né? Não tem segredo, você vai precisar de uma linha. Pegou a vareta, família? Ó, eu não peguei nenhuma medida de nenhum pipa, tá ligado? Eu só peguei no olhômetro aqui, ó. Peguei aqui mais ou menos onde é a metade da vareta, tá ligado? E a gente já começa aqui, ó, prendendo. Tem que fazer com força, família, para não ficar folgado depois, tá ligado? Então vocês, ó, pode girar, girar, girar. Gira bastante. Gira, gira, gira. Você olhou onde tá o meio aqui, ó, então tá suave. Tem gente que mede com a linha assim, ó, para ver o tamanho certo, se não tá com um lado maior que o outro, tá ligado? Ó, tá vendo? Ó, tá certinho, ó. Fez isso daqui, aí você já pode descer. Desceu, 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 desceu. E já amarra a próxima vareta. Aqui no caso eu peguei uma de fibra, porque já tinha. Na verdade só tinha essa, né? Mas é a mesma coisa. Olhou aqui, ó, no olhômetro, viu se tá mais ou menos no meio. A gente já faz o quê? Começa a girar. Olha, o chão tá. É. Tá ligado, né, Gino? Deixa aí, bicho manja, bicho manja. Dá aquela giradinha de cria. Gira, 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 gira. Gira, gira, gira. Ó, mesma coisa. Vem aqui. Pega a ponta. Vai lá do outro lado. Ó, esse lado tá maior que o outro, entendeu? Então a gente vem, dá aquela empurradinha de cria. Não, vai de novo. Ainda tá um pouquinho. Foi, mais um pouco. Vai. Agora tá certinho, tá vendo, família? Agora aqui, ó, a gente amarrou. Amarrou não, enrolou. A gente vem aqui embaixo e amarra. Eu gosto de amarrar aqui embaixo. Tem gente que continua ainda já fazendo a parte de cima. Eu gosto de amarrar aqui embaixo pra não, depois não dar problema na hora de esticar a fibra. Quer dizer, a linha na vareta, tá ligado, rapaziada? Então já amarra aqui, ó. Amarrou aqui e a gente meio que começa daqui. Entendeu? Vai estar começando daqui, ó. Vem aqui. Dá aquele nozinho cansado. Pra linha não correr, ó. Vem aqui, tá miserável. Aí você amarra todas as pontas aí? É, tá calor já. Ó, vem. Dá uma giradinha. Tem que dar um lacinho assim, família, senão a linha escapa, ó. Eita miséria, já tá escapando já.
Amarrei. Vou pegar mais linha aqui. Vai na parte de cima. Não precisa esticar a linha, tá ligado, rapaziada? Quer dizer, puxar, né? Pra fazer força. Você só dá aquela esticadinha de leve, só. Amarrou aqui também, ó. Esse é o jeito que eu faço, entendeu, rapaziada? Tem muita gente que faz de outras maneiras, e outros laços diferentes aí. Eu faço desse jeito. Entendeu? Fiz aqui. Agora a gente faz o que, ó? Pode começar daqui de cima ou daqui de baixo, tanto faz. Começar daqui de baixo. Ó, dá um nó. Deu um nó. A gente já puxa aqui pra cima. Dá uma giradinha. Aí vem com laço. É, tá ficando bom, hein? Dá dois lacinhos. Aí puxa pra parte de cima de novo, ó. Parte de cima vem. Amarrou. Dá um nozinho. Dá um nozinho. Já era. Aqui eu já pararia, tá ligado, rapaziada? Só que eu vou fazer logo aqui em cima. Pra depois não ter, né? Não tem. Amarra aqui. Vem. Amarra aqui. Caramba, tá mó calor, mano. Eu tô com essa blusa de frio aqui. Abre essa porta aí, João. Calor. Abre a porta aqui. Então é isso, família, ó. Dá aquela envergada aqui. Eita, lá, tá vendo? Dá aquela escapadinha de soltou, aqui, ó. Soltou, rapaziada. Mas aqui você vem e faz assim, ó. Dá umas três voltinhas. Já tá bem aqui, ó. Tá vendo? A armação tá pronta, família. Tá vendo, ó? No olhômetro, entendeu? Ficou bom, não foi, não? Ficou certinho. Certinho, rapaziada. Então agora a gente vai fazer o quê? Escolher as cores, né? Eu vou estar fazendo o que, família? Ó, preto e roxo, né? Tem mais roxo aqui? Acho que tem. Tem roxo aqui, rapaziada. Eu vou estar fazendo preto e roxo. O que eu vou fazer? Usar a parte do preto embaixo. Aqui fica mais fácil. Vou colar aqui. E depois vou colocar onde tem mais esse aqui? Um detalhe. Um detalhezinho aqui, família, ó. Então, um detalhe desse aqui no meio, entendeu? Que vai ficar assim, ó. E a parte de cima roxa, beleza? Nossa, então, vai ficar da hora, hein? Só quero ver como vai ficar esse tipo. Já comenta a nota aí. O negócio soltou de novo aqui, família. Dá aquela... Caramba. Aquele nozinho de Cristo aqui que é chato, ó. Se você não apertar direito e fazer o nó, ele vai ficar soltando. Tá vendo? Já tá bom. Da hora, hein? Caramba, tá muito calor já. Tá mal calorão mesmo. Comentei, rapaziada, tá chovendo na cidade de vocês, está fazendo frio. E é isso, ó. Colar aqui. Parte da frente é essa, né? Então essa daqui é de trás, vou colar a folha aqui, ó. Tá vendo se as varitas não tá certo? Fiz ao contrário, família. O que, João? Aqui, ó. Ou tá certo? Não, as duas tá certo, todas pro mesmo lado. Não, mas aqui, ó, era pra ficar na parte de trás. Vem aqui, ó. Ah, você tá falando a casca da madeira? É, não, tá certo, João. Tá certo, ó. Achei que tinha feito errado. Não, tá certo. Tá certo, família, ufa. Vamos colar aqui a folha aqui, a parte da frente, né? Ó, o detalhe da folha, esse aqui é o fosco e tem esse aqui o brilhante. O brilhante a gente usa na frente. A gente gosta, quer dizer... E agora? Frente e atrás. Esse aqui eu usei na frente, ó. Mas o certo seria esse, né, não? Na frente. É. Ou não? Não, já. Esse aqui, ó. O fosco na frente, né? Então, ó. Vou colar aqui já. Bora vir, bora vir. Aqui, já. Vai dar? Dá. Dá ou não dá? Dá, João. Assim, né?
É, fica um pedacinho embaixo. Ó, tá suave. Vou passar a cola aqui, ó. Passar a cola aqui. Embaixo. Esqueci de passar no meio. No meio não passa a cola. Vou só dar uma última olhada aqui para não ficar tenso, né? Só colar, família, ó. Aí já era. Colei aqui. Eu vou cortar aqui para ficar. Não desperdiçar, né? Tô cortando na tesoura, família. A gente poderia estar cortando na linha também. Só que, como essa tesoura aqui é boa, já cola aqui já. Corta que fica mais fácil. Pronto. Cadê o negócio? Esse aqui, né? Ei. Tá o problema, família, ó. Vou ter que deixar retinho aqui. Quero deixar retinho isso aí. Confia, gente. Ficou? É, mais ou menos. Mas aí tem como você deixar retinho quando você for colar. É, então. Colei aqui. Agora eu vou tirar mais um pedaço para ele. Ele é um pouco pesado, entendeu, família? Para não ficar tão largo na hora de for colar. É, aí, ó. Ficando bom, ó. E é isso, ó. Eu já vou colar ele já, hein, João? É, eu acho que tem que colar por dentro. Por dentro, rapaziada, ó. Fazer um detalhezinho aqui. Colar aqui a folha. Passei bastante cola, família, porque isso aqui é plástico, entendeu? Agora, ó, passar aqui por dentro. Família, já colei já, hein, ó. Aí do outro lado fica certinho. Vou dar uma puxada pra cá. Era preto aí embaixo mesmo, não era roxo não? Não, preto. Aí em cima vai ser roxo? Uhum. Ah, pode crer. E o roxo em cima. Esse roxo não vai dar não, acho, hein? Posso colar assim e meter outro teco ali, né, não? É. Tem, ó, outro, cola outro pedaço aí. Ah, tem aqui, rapaziada. Já vou passar a cola aqui já, então. Esse lado. Fácil, fácil. Olhando parece ser fácil, né, rapaziada? Já tenta em casa, já comenta aí se você vai tentar fazer em casa. Entendeu? Seguir os passos do pessoal aqui, porque não tem erro não, família. E aqui tem que ser por cima, né?
que tem que ser, sei lá, é, tem que ser por cima mesmo, tá certo. Eu passei pro lado errado então. Não foi? Como assim, João? A cola. Passei atrás. Ah, você passou atrás também? Uhum. Vixi. Só pegar aqui, ó. Cola na frente. Não tem segredo, rapaziada. Tem segredo, né? Ó. Pra economizar a folha, a gente vai fazer o quê? Colar no canto, né? Primeira, mesma coisa também, ó. Parte clara pra trás, a fosca na frente. Eu faço assim, né? Vai ter que deixar retinho. Já foi, meu sócio. Top, hein? Xi. Vou passar a tesoura aqui agora. Nem tô esperando secar, família. Só tô fazendo só, hein? Quer até esperar um pouquinho secar. Aí, rapaziada, ó. Tô cortando aqui em cima agora. Pra depois a gente poder fazer o acabamento. E finalizar o pipa pra vocês. Então já comenta a nota aí que vocês acham que vai ficar. Qual é a nota do pipa do Pezoca. 10, hein, 10. Quando tiver um solzinho, a gente vai subir ele, hein, mano. O tempo tá muita chuva aqui em São Paulo. Comenta aí se tá chovendo na cidade de vocês também. Que, mano, sábado e domingo aqui, fi. Vai ter cancelado o festival aqui até amanhã. Os caras adiantou pedir a 6 próximo mês. Mas é isso, família. Ó, terminar aqui de fechar aqui as bordas. Faltou um pedacinho ali no canto, hein? É, não é pouca coisa. É isso, eu fiz o pipo aqui em menos de 5 minutos. Rápido, rápido demais. Menos 5 minutos você faz um pipo em casa, filho. Você pode fazer de sacola, pode fazer de papel. Papel, pode fazer de tudo, rapaziada. Finalizando aí, top, hein? Deixando as bordas aqui. É, tá ficando bom, hein? Chão manja. Esqueça. Esqueça tudo, bebê. E como não tá... Como não tá sol, família, a folha deveria ficar esticada, né? A gente deveria esticar a folha no sol. Só que a gente não tem sol, o tempo tá chuvoso. O que a gente vai fazer? Depois a gente vai esquentar a folha no fogão, mano. Mas não passa isso em casa, fechou? Vai estar fazendo aqui porque a gente já tem um negocinho, né? Sabe fazer aquelas coisinhas. Já era, só aí pra tá zero. Botar isso aqui por dentro. Isso, agora a gente fecha aqui. Boa. E é isso, família, ó. Ave Maria.
Tá Já brabo comenta demais. a nota do pipa do Pesoca aí, mano. Acho que eu vou colocar um pouquinho de folha aqui, ó. Aqui, ó. Só pra ficar suavinho. Cai, não cortou errado. Isso, eu cortei certo. Já era. Terminado. Esqueça tudo, bebê. E é isso, família, ó. A gente vai esticar agora a folha aqui no fogão. Vai deixando um like, comenta a nota aí, beleza? Porque, ó, fiz o pipa em menos de 5 minutos, rapaziada. E o pipa ficou chave, mano. Eu gostei. Vamos envergar ele aqui agora. Bora, bora. É, rapaziada, ó. O foguinho já tá ligado. Não faça isso em casa aí, hein? Esticar aquela folhinha de cria. Ó a folha preta como tá ficando já, ó. Esquece, ficou o quê? Uma GTzinha, Júnior? GTzinha, GTzinha, nada, ficou com murcha, praticamente murcha. É, pô. Murcha aí. Deixa eu dar aquela envergadinha, família. Nem esperei secar, mas vamos envergar aqui, hein, ó. Vai soltar tudo aí. Pode ser mal, já. Vou dar o pico aqui, né, pra rapaziada ver como ficou. Aí, ó. E tem um negócio travando aí. Não, já que tá esticando a folha. Aí, ó. Toma, tá? Bravo. Aumenta a nota aí, rapaziada, que eu quero ver. Se tiver muito like, muito comentário aqui, a gente vai colocar ele no alto e vai testar pra ver como vai ficar. Fechou? Os detalhes aí, ó. Então, ó, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí, mano. Muito fácil fazer pipa, né? Não tem segredo. Pode estar fazendo em casa aí, ó. Pega as varetas da rua, pega saco de supermercado, a sacolinha. Você vai estar fazendo pipa brabo igual esse aqui, fechou? E é isso, família. Ó, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o like, me segue lá no Instagram, Pesoca Underline, que a gente troca aquele papo, beleza? E é isso. Ó, se você quer mais vídeo assim fazendo pipa, você deixa muito like, muito comentário. E tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo. Forte abraço. Falou.